Como usar efeitos sonoros aí dentro do Discord, tanto se você usa o Discord pelo teu PC, pelo teu notebook ou pelo teu celular e você quer usar efeitos sonoros aí em alguma chamada com teus amigos, em alguma call de servidor ou qualquer coisa do tipo, é bem simples. Então se te ajudar, deixa o like e se inscreve. Aí dentro do teu Discord vai ter um monte de opção aqui dos seus servidores, opção lá em cima com o seu nome, o pessoal que tá online no seu servidor e tudo mais. Primeira coisa, você tem que estar em alguma call ou em alguma chamada. Como por exemplo, eu vou entrar aqui na call aqui, ó, sei lá, de duas pessoas aqui, ó. Do 1, clica aqui, você pode ver que já entrei, né? E agora o que você vai estar fazendo? Para você usar efeitos sonoros, aqui embaixo vão ter as opções lá, ó. Voz conectada, seu nome, aqui vai estar falando para abrir câmera e tudo mais. Você vai estar clicando nessa última opção aqui, ó, num tipo de um alto-falantezinho e vai estar lá, abrir efeitos sonoros. E você pode estar clicando aqui, ó. Lembrando, para você estar aumentando ou diminuindo os efeitos sonoros, você clica com o botão direito aqui, ó. E aumenta aqui, ó. Volume do efeito sonoro. Sempre recomendo deixar um pouquinho embaixo, porque sempre tem um que faz graça na cal. Mas beleza. E aqui, ó. Eu não sei se tá saindo som aí pra vocês, mas beleza. Som do pato, som do alto-falante, som do grilo. É só você clicar aqui que vai sair os efeitos sonoros pra todo mundo que tá na cal, beleza? E é só isso, bem simples mesmo. Se eu te ajudei, deixa o like e se inscreve. E qualquer dúvida só deixando aí embaixo nos comentários.